Senhoras confrades,
do Alvarinho e do Vinho Verde, ou restantes autoridades presentes, civis, militares, religiosas, comunicação social, minhas senhoras e meus senhores. É para mim um momento de grande satisfação, senhores secretários de Estado, recebê-lo em nomeação. Curiosamente, é o primeiro governante a associar-se a nós numa inauguração. Neste mandato, bem entendido. Por isso, repetindo, é uma honra enorme recebê-lo na terra que é a berço deste precioso néctar. Este, o Alvarinho, desenvolvido desde o antanho por famílias de viticultores, e vou recordar algumas, os Cerqueiras, os Roucos, os Alves da Cepa Velha, a Dona Hermínia de Navrejoeira, os 25 sócios fundadores da Adega Cooperativa de Monção, todos os outros produtores e engarrafadores que, entretanto, foram surgindo, os milhares de viticultores, pequenos e grandes, os enólogos do passado e do presente, a Câmara Municipal, todos unidos no desiderato de promover este produto de qualidade indiscutível. Este, o Alvarinho, responsável por uma fileira da nossa economia local, que rende por ano 25 milhões de euros, sustento total ou parcial de largas centenas de famílias da nossa comunidade. É mais do que um vinho, é tradição, história e herança. Faz parte da nossa identidade coletiva. Dizíamos, provavelmente, o melhor branco do mundo. Agora temos a certeza absoluta que é. Este, o Alvarinho, já merecia um tributo, a condizer com o seu estatuto. Aqui está o Museu Alvarinho. Equipamento que visa preservar o passado, explicar o presente e incentivar o futuro. Para os turistas, para os apaixonados do mundo dos vinhos, para as crianças das nossas escolas e das escolas das comunidades vizinhas. Será mais um lugar visitável, porque é de lugares visitáveis que as comunidades de Portugal, do Portugal profundo, necessitam como forma de cativar a gente e dinamizar a economia, o turismo no espaço rural, a restauração e o comércio tradicional. A breve prazo vamos inaugurar outras valências promotoras do património e do empreendedorismo, geradoras de emprego e dinâmica local. A Torre da Pela, o Minho Parque Monsanto. Este, um projeto onde depositamos grande confiança para reforçar a nossa centralidade. É nos períodos de crise que devemos dar passo em frente. Dos fracos não reza a história. Senhor Secretário de Estado, este não é o melhor momento para pedir. Não é elegante. Tenho perfeita noção disso. Defendo que determinadas questões se devem resolver no recato dos gabinetes. Já estive com Vossa Excelência nas reuniões de defesa da originalidade do Alvarinho. Como lhe transmiti, sou apologista do diálogo. Pela defesa da originalidade do Alvarinho, compreendi a posição dos elementos de Monsanto nas negociações. A Adega Cooperativa e a Provan, empresas com a maioria, com o maior número de sócios viticultores. E da Associação de Produtores de Alvarinho, a entidade representativa dos produtores e engarrafadores. Conheço o compromisso que assumiram. No entanto, entendo que se pode ir mais longe. Na reunião da tutela que estive presente, apontou-se uma razão de 10 anos, como um período transitório. Considero esse tempo aceitável. Os 6 anos saídos do acordo são curtos. Peço-lhe que reveja esta situação. Senhor Secretário de Estado, o emparcelamento agrícola de Moreira e Grossas Itaias é um projeto fundamental para o futuro da agricultura do nosso concelho. Uma
campo de batalha que trabalhamos há década e meia. Já gastamos muito dinheiro e energia, mas nunca, de maneira alguma, pensámos desistir. Na abertura da Feira do Almarinho de 2012, a Senhora Ministra, Doutora Assunção Cristas, considerou este projeto de emparcelamento agrícola no topo das preferências do Ministério da Agricultura. De visita à Monção, a 15 de maio de 2014, o Sr. Presidente da República, Aníbal Cavaco Silva, aconselhou o Sr. Presidente Professor José Emílio a nunca desistir do emparcelamento. Publicamente disse: "Pois bem, Sr. Presidente, nunca desista deste projeto. Se conseguiu algo quase impossível nestes anos, seria pena que perdesse esta oportunidade de valorizar a agricultura e viticultura do seu concelho." Em agosto do ano passado, depois de uma reunião na Secretaria de Estado da Agricultura, recebemos comunicação por escrito informando que o emparcelamento agrícola de Moreira e Barossas e Teias seria elegível no próximo período de programação, sendo o financiamento assegurado no âmbito dos fundos de coesão ou incluído no Plano de Desenvolvimento Regional de 2014-2020. Como vê, ficámos satisfeitos e orgulhosos com o trabalho feito. Contudo, falta o financiamento. Tanto a Câmara como os agricultores envolvidos no projeto anseiam pela sua concretização. Peço-lhe que nos ajude, Sr. Secretário, a atingir esse objetivo. Queremos dar uma nova vida àquelas terras. Queremos fazer um milagre fundiário. Peço-lhe também que não esqueça o projeto de emparcelamento de Pias e Pinheiros. Foi reprovado, mas voltaremos à carga. Senhor Secretário de Estado, quem vem a Monção é sempre bem recebido. Acredito que não fomos nós os mediadores da manifestação. Para nós, este dia é um dia de festa. Somos gente simples e hospitaleira. Também gostávamos que levasse consigo algo de Monção. Quero, no entanto, na presença de Vossa Excelência, fazer alguns agradecimentos pela obra magnífica que é o nosso Museu Alvarinho. Um obrigado muito sentido aos membros da IDEA, todo o executivo anterior, do qual eu fazia parte, aos meus amigos, o saudoso Zeca Pinheiro e o João Cabral, mais conhecido por Jubel, pelo contributo e incentivo que deram, a todas as divisões do município responsáveis pelo acompanhamento dos trabalhos, sem distinção, à empresa responsável pela obra. Temos aqui um museu, como verão, que dignifica Monção e orgulha todos os monstros. Senhor Secretário de Estado, esta casa é sua. Venha sempre que quiser, em família ou numa nova visita popular. Cláudio Esperanos. Venha.
Right, exactly.